Bom, vai falar um pouquinho mais também sobre um outro desafio, que para a educação não é um desafio imediato, né, ainda mais com a questão da pandemia, mas um desafio que já vem, ó, de décadas de Iracemápolis e passou administrações, que é a questão da água, né, Lito? Eu me lembro quando a própria Mercedes veio o anúncio da instalação, muito se falava que finalmente Iracemápolis conseguiria dar um salto na questão de estrutura para a Mercedes e para tudo que se esperava com relação à questão do fornecimento de água. E a gente percebeu que ao longo das últimas gestões também, tudo ficou muito precário, a discussão não avança, cogitou-se até uma terceirização da questão da água, né? E enfrentou muita resistência na Câmara Municipal. Enfim, e você agora recentemente enviou um projeto para a Câmara pedindo uma autorização para um financiamento de 12 milhões de reais para obras nesse setor. Queria que você explicasse esse projeto. Esse projeto foi suspenso pela Câmara, que está pedindo mais informações. Desde que você encontrou o setor de água, o que você tem feito, o que você tem buscado para tentar dar um encaminhamento? A gente sabe que são obras caríssimas, né? E o orçamento de Iracemápolis tem as suas limitações, como a de qualquer outra prefeitura. Mas o que vem sendo feito e planejado para tentar solucionar esse problema que já dura décadas na cidade de Sim, Iracemápolis? vamos lá. A nossa ETA é de 1958, Rafael. Acho que você tem conhecimento disso, né? Quando a gente ia lá na escola visitar a ETA, era lindinha, maravilhosa, e ela está do mesmo jeito, de 1958. O que foi feito a mais foi uma estação nova, que foi no Valmir, né? O Valmir fez uma estação nova para exatamente abastecer a Mercedes e o bairro do Paineiras. Essa estação funcionou um pouco na época do Valmir, depois eu não sei o que aconteceu, deixou de funcionar e nós reativamos ela no início do ano, em janeiro ela voltou a reativar. Hoje a Mercedes não está lá, mas nós estamos utilizando essa água para a população. A Great Wall chegou, né? Em julho, se Deus quiser, já vai estar produzindo. Então essa água vai para a Great Wall, vai faltar água para a população se a gente não tomar alguma providência. Agora imagina, a gente tem. Eu vou abrir o jogo aqui, tá? É um Por spoiler. favor, fique à vontade. A gente Fala que a tem gente já está anotando tudo. 30 quilômetros de cano antigo para ser trocado. A gente tem uma ETA de 1958. Nós estamos hoje, atualmente, colocando quase em volta de 260 mil mensais na ETA, em bomba, em válvula, em vazamento. Quer dizer, a gente está investindo e não está saindo do lugar. Só com manutenção, Só com só manutenção, reparos, na verdade. isso. E esse 12 milhões, Rafael, é, na verdade, o projeto de lei é uma autorização para a Câmara para eu tentar esse 12 milhões na Desenvolve São Paulo, que nós conseguimos junto com o governo estadual, né? O Dória, o Rodrigo Garcia e o Marcos Vignoli, que nos ajudou muito. É, são 12 milhões a 6% ao ano, é um juro baixíssimo. Nem o BNDES está assim, mas a Selic está um pouco alta, mas está dentro do nosso orçamento, porque são 12 milhões. Olha, só para você ter uma ideia, para eu resolver o problema da ETA, é por volta de 40 milhões. Então, esse 12 milhões é para a gente tentar resolver pelo menos 5 anos, para depois a gente pensar em outra Dá coisa, um fôlego, né? dar um fôlego. Por que que eu preciso dar um fôlego? Porque está chegando a Great Wall. A Great Wall vai trazer vários fornecedores. Eu tenho pedidos de 11 loteamentos para Iracemápolis. Eu tenho quase mais 6 empresas dando entrada. Imagina, eu não tenho água. Eu tenho água, mas não tenho tratamento. Água a gente tem, né? Pelos últimos estudos, tanto da Odebrecht como da Sabesp, a gente tem água para 60 mil habitantes. Hoje a gente está com 25. Então, eu tenho água, mas eu não tenho tratamento. Então, esse 12 milhões seria para isso. Eu estou contando realmente com o apoio da Câmara Municipal, porque a gente precisa disso. Eu estou com a corda no pescoço, eu e a população inteira. Então, a gente está tentando fazer, né? 12 milhões para que seria? Seria duas estações compactas de água, porque hoje a nossa estação, a gente é 80 litros por segundo. Então, cada estação compacta são 80 litros por segundo. Então, eu iria dobrar. Eu ia ter 160 litros por segundo e poderia desativar a minha para reforma, né? Eu iria fazer mais dois
dois reservatórios de 1 milhão e ia comprar cano, né? Porque eu preciso de cano. Então, com esses 12 milhões, seria só para dar uma desafogada e a população ter água. Vai resolver o problema? Por 5 anos, eu acredito que sim. Mas a gente teria que estar pensando em outras coisas. Eu, na minha campanha, eu tenho até um vídeo, se vocês quiserem até procurar, eu falo assim, eu não sou contra a concessão, desde que faça a lição de casa primeiro. Nós estamos tentando fazer a lição de casa faz 11 meses e não estamos saindo do lugar. Então, Iracemápolis precisa realmente crescer nessa ideia de que, se não for uma concessão, que seja uma SA. SA é 51%, fica para a prefeitura, 49% fica para uma empresa privada. Existe a possibilidade da terceirização, como terceirização foi aventada na gestão passada? Não. Terceirização não existe mais, Renata. E nem privatização. A concessão, o que é a concessão? Você entrega para uma empresa para 25 anos. A concessão é dada para a empresa, não volta nada para o município. A SA já é diferente, é uma coisa nova que surgiu faz pouco tempo. A SA, o que é? Você fica, a prefeitura fica com 51% e a privada fica com 49%. A prefeitura entra com o patrimônio e a privada entra com a expertise e o dinheiro. Dinheiro que a gente não tem, nem expertise. Eu não tenho gente qualificada para fazer toda uma reestruturação da ETA. Mas isso pensando lá na frente, não sei se vai acontecer ou não vai. O meu intuito agora são os 12 milhões para eu tentar resolver esse problema, para trazer empresa, para trazer emprego, né? Porque, assim, é muito fácil quando foi a Sabesp. Não sei se seria bom ou não. Eu acredito até que teria sido melhor. Muita gente foi lá na Câmara e bateu no peito. A água é nossa. Muita gente que foi lá bateu no peito, a água é nossa, não paga água. É triste, entendeu? A prefeitura precisa que o munícipe pague a água para ela ter lucro. Então, é muito fácil ir lá falar a água é minha, a água é nossa e dever... Não é bom nem falar. Pode falar, fica à vontade. Entendeu? Não, melhor não. Então, deve-se muita água. Iracemápolis tem muito gato, Iracemápolis tem muita perda. Então, a gente não tem uma estrutura para fazer a coisa correta. E eu precisava desses 12 milhões, pelo menos, para começar a tentar. Vou resolver o problema? Não vou, mas vou dar um fôlego. Agora, depende da Câmara, né? Nós vamos dar entrada de novo, vamos ver se eles vão aceitar ou não. Mas se eles também não aceitarem, que me dê uma outra alternativa, né? Porque a gente precisa. A entrada ainda é nesse ano? Se Deus quiser.